Namo Shinpadaya Radhikaya Priyatmane Shri Shrimad Bhaktivedanta Narayani Tsunamide Sri Krishna Lila Katane Sudakshana Dharimat Bhurigunashtai Tam Varavarenyam Purushamahantam Narayanantam Shrasa Namami Tridarni Nam Bhakta Shru Manincha Sri Krishna Padabhidritai Karidhi Chaitanya Lila Amrita Sara Saram Narayanantam Satatam Prapadhi Tavavasmi, tavavasmi, nadivami, tua vina, iti vinyaya radhitvam, nayaman charanantikam, vyashila bhaktivinoda thakura ki jai jai radharma mahagam. Então, continuando aqui nosso belíssimo Javatarma, que todo mundo está acompanhando, está no capítulo 6, Nitya Dharma, ou seja, né, a natureza eterna, raça e casta. Então, continua aquela discussão do Chudamani sobre o Yavana, ou seja, o muçulmano, né, que se tornou um Vaishnava. Então, o Chudamani pergunta para o Vaishnava Thakura, né, está tendo aquele debate muito educado, né? Na sua opinião, existe alguma diferença entre um ariano e um yavana? Ou seja, ariano, ariahá quer dizer pessoa pura, espiritualmente pura, né? Então, às vezes muita gente pergunta o negócio do rito, né? Ah, suástica, ariano. Então, o rito é parecido com um pouco esse rapaz aqui, né? Não, não tão óbvio, esse cara é mais elevado. Mas no, nesse sentido de conceitos, né? Está baseado em pureza física, né? Na verdade, a única pureza ela é espiritual. Então, ariano é aquele que é puro, espiritualmente puro. E os yavanas são os muçulmanos. É um nome que eles dão aos muçulmanos, né? Muçulmano, uma coisa mais para cá, para o ocidente, que eu acho, que eu saiba. Ele fala, o Vaishnava fala, ó, existem dois tipos de diferenças, aquelas que são relacionadas a realidade absoluta e aquelas que são relacionadas à coisa prática, à coisa do mundo, né? Não existe absoluto, nenhuma absoluta, diferença no sentido absoluto entre eles, né? Porém, existe uma diferença prática. Na verdade, os nomes é paramártica e vyavahárika. Paramártica seria absoluto e vyavahárika, uma coisa circunstancial aqui do mundo. Eles traduzir como prático. Aí te dá uma assim, por que você insiste em repetidamente mostrar sua verbosidade, né? Eu já traduzi, né? Mas o verso está em, o negócio está em sânscrito. O que significa esses dois termos, né? Porque como é, você lembra que a gente falou, ele falou no começo o Vaishnava Dasa. Ele queria ter até esse debate em sânscrito. Aí eu falo, ah, não sei muito sânscrito, pederéu, pederéu, né? E ele fica um pouco aqui perturbado, porque ele fala termos em sânscrito. Então ele já vai perdendo até o poder dele ali do debate. Interessante isso. Essas sutilezas que vão acontecendo, né? Aí o Vaishnava Dasa fala assim: o termo prático, né, que Vyavaharika, refere-se aos costumes mundanos, né? Na vida doméstica, os yavanas, os muçulmanos, são considerados intocáveis. Portanto, a sua companhia, né, ela não é adequada a partir do ponto de vista prático. Lembrando que isso tinha, hoje em dia já não tem tanto essas coisas, né? Mas a gente está aqui falando há uns 500 anos, mais ou menos. Então, tinha uma bastante briga entre os muçulmanos e os supostos hindus, às vezes, né? Hindus, às vezes, supostos hindus. Então, tinha uma. Eles nem tocavam, não podia comer a comida que eles comiam. Era bem uma coisa bem preparada, né? E eles não gostavam muito do muçulmano também, porque eles invadiram a Índia, né? Então, uma das razões também.
além dos hábitos serem diferentes, eles não seguirem a cultura védica, eles se invadiram ainda. Então tinha uma rixa maior. Hoje em dia não é, essa coisa não é tão. Ainda tem, né? Óbvio, essas diferenças, essas brigas. Então ele continua assim: os arianos não devem tocar a água e a comida que foi tocada pelo Yavana. O corpo do Yavana é insignificante, intocável, por causa do seu nascimento desafortunado. Aí o Tidama me fala assim: ó, então, como é que existe, como é que pode existir uma possibilidade de não ter diferença entre eles, né? Do ponto de vista absoluto? Me explica isso aí. É uma perguntinha meio bobinha, né? Mas tudo bem. Os Shastras afirmaram isso de uma forma bem clara. Eles citam verso Bhrigu Varanara Matram Tarayet Krishnanama. Ó, melhor entre os Bhrigus, né? Bhrigu é um grande santo. Sri Krishnanama libera todo mundo. De acordo com esse shloka, esse verso, os muçulmanos e todos os outros seres têm uma oportunidade igual de alcançar a suprema meta da vida. Aqueles que são desprovidos de Nitya Sukriti, que era o assunto que ele estava falando também, né? Que é atividades relacionadas à espiritualidade, né? Transcendência, são conhecidos como animais de duas patas. Porque, ou duas pernas, né, na verdade, porque eles não têm fé em Krishnanama. Tais pessoas não têm qualidades humanas, embora eles tenham alcançado o nascimento humano. Então, é dito no Mahabharata, tem aquele verso que a gente canta antes de Prasada, né? Mahaprasada Govinde Namobrahmane Vaishnave Svapapune Vatanarajam Vishwaso Navajayate, que fala assim: ó rei, né? Aquele que tem, desculpa, aquele cujas atividades piedosas passadas são muito pífias, muito pequenas, né? Não podem ter fé em Mahaprasada, Trigovinda, o nome de Krishna e nos Vaishnavas, né? É aquela coisa que a gente falou do Sukriti, ele classificou em Nitya Sukriti e Naimittika Sukriti, que a gente, inclusive, né, nós comentamos que são nomes iguais, né? Sukrit, Sukarma. Ele aqui botou, inclusive, Punya, né? Que começa a amarrar para falar do Govinde. Aí ele fala aqui, Salpa Punyavatam. Então, Punya, em geral, é considerado atividades piedosas em geral. Né? Então, a gente tem três palavras iguais, Sukriti, Sukarma e Punya. Vai depender do contexto. Isso tem um pouquinho diferente, tem umas sutilezas aí, né? Aqui ele traduziu o Punya mesmo como Nitya Sukriti. Tudo bem? Qualquer coisa, para falar. Muitos nomes, né? A maioria aqui eu não tô, eu já tô passando direto, inclusive tem uma Gita, a segunda Gita de Shila Gurudev, que foi, na verdade, foi editada, né? Eles passaram vários termos direto do sânscrito para o inglês, né, no caso. Na Gita anterior tinha sempre o termo sânscrito e inglês, sânscrito, inglês. Né, já meio que facilitaram. Né? Eu particularmente não gosto muito, mas eu gosto de ter os dois. Mas ajuda, né? Então, ele continua aqui. Nitya Sukriti é o grande Sukriti que purifica a diva. Ó, gente, se vocês não se lembrarem de termos, como eu às vezes repito muito o termo, eu suponho que a pessoa já entendeu, mas se não lembrar, a gente sempre repete, não tem problema nenhum, tá? Qualquer coisa é só falar. Naimittika Sukriti, né, essas atividades, né, boas, que são temporárias, são insignificantes e não têm o poder de despertar, estradar a fé, né, pelos objetos transcendentais. Nesse mundo,
Existem quatro objetos transcendentais que despertam a consciência espiritual, que são esses falados pelo verso, né? O nome de Govinda, o próprio Govinda, a Prasada, né? E os Vaishnavas. Então, né, o contato com esses elementos, né? Vaishnava não é elemento, mas com essa pessoa, Govinda também não é elemento, mas, né, eles têm essa capacidade de despertar, né, o eu, né, o ser espiritual. Aí eu te dá, mas pô, que história é essa que você está falando isso aí? Então, quer dizer que arroz, dal, são tipos de ervilha, de grãos, vegetais, eles são espirituais? Vocês, Vaishnavas, são capazes de qualquer coisa, é o que ele fala aqui. Qualquer coisa que você faça, por favor, não. O Vaishnava Dasa responde. Qualquer coisa que você faça, por favor, não critique os Vaishnavas. Essa é meu pedido humilde. Em um debate, uma pessoa deve levantar seus pontos, né? Seus questionamentos. Qual é o uso de denegrir os Vaishnavas? Mahaprasada provoca. Faz com que, na verdade, a consciência espiritual, né, surja e que a natureza materialística se dissolva. Então, é a única comida que deve ser aceitável nesse mundo. Portanto, né, é citado na Sri Isho Upanishad, Isha Vasanidam Sarvaniyat Kincha Jagatyan Jagat Tena, Tractena, Bundita, Magrita, Kasya Suidhanam. Ou seja, minha tradução, né? Tudo animado e inanimado dentro do universo está situado em Ishvara. E também é permeado por ele. Portanto, em um sentimento de desapego, devemos aceitar somente aquilo que é necessário para a nossa manutenção, considerando todas as coisas como sendo remanentes de Ishvara. Né? Uma pessoa não deve ficar apegada à riqueza alheia, considerando-se como um desfrutador, né? Considerando a si, né, como um desfrutador. Né? Esse é acho que é um dos primeiros versos da Isho Upanishad. E fala isso, né? Então, se você considera tudo como propriedade de Krishna, de Vishnu, né, de Deus, então a gente aceita só aquilo que é, né, teoricamente é para ser isso, só aquilo que é favorável a Vishnu e à nossa vida espiritual e o suficiente, né? Não querer acumular. Depois, na própria Isho Upanishad fala, né, que você deve se contentar com a sua cota, né, com aquilo que lhe é dado, não querer além daquilo que lhe é dado, ficar buscando algo, né? E não só em questão financeira, mas qualquer tipo de coisa, né? Se foi lhe dado aquela situação X ali, você aceita, seja de relacionamento, de país, né, qualquer tipo de situação, você tem que. O ideal é isso, né? Infelizmente, a gente fica sempre procurando aquilo que é o ideal, né? Aquele, sempre tem uma coisa, não, pode melhorar, né? A gente tem essa avidez de procurar algo, sempre querer melhorar. Né? Um verdadeiro, não verdadeiro, mas um Vaishnava elevado, né? Porque você pode ser um Vaishnava verdadeiro, né, mas ainda ter essas coisas devido a seus karmas anteriores, né, isso é natural. Mas sim, um Vaishnava elevado, ele vai aceitar tudo que Krishna mandar. Ele, na verdade, ele vai ver tudo como Krishna mandando. Né? Ele continua. Qualquer coisa que existe dentro do universo está conectado com a potência de Sri Hari. Uma pessoa abandonará esse sentimento, né, mundano de usufrute
se ele considera que tudo está relacionado à potência espiritual de Sri Hari. Né? Então, quando ele vê que tudo está relacionado a Krishna, ele fala, caramba, assim, nada é meu. Né? Então, qualquer coisa que eu tenha mais aqui, eu estou roubando. Nada é meu. Então, eu vou usar qualquer coisa para ele. Né? E estou me mantendo porque eu também sou dele. Eu também não posso negligenciar meu corpo, a minha mente, a minha inteligência. Eu também não posso negligenciar porque tudo é dele. Né? Então, se eu não tiver nada, se eu passar fome, eu estou também, né, descartando uma propriedade dele. É muito legal isso. Então, tudo é dele, incluindo eu. Então, também não vou me privar assim, do básico, né? Você tem aquele, né, o que tem que comer, tem que ter um dinheirinho para fazer mais coisinha, aqui e acolá, né? Não. Mas não acumular mais, né? Eles sempre falam acumular mais do que o necessário, que a gente faz. Uma diva introspectiva não vai se degradar se ela aceitar somente, ó, as coisas do mundo, né, que são necessárias para a manutenção do seu corpo, considerando-as como sendo remanescentes, né, de Sri Hari. Ao contrário, sua inclinação à consciência espiritual vai aumentar. Então, legal, né? Ou seja, além de você aceitar essas coisas, ou seja, a tua consciência espiritual, ela desperta com isso, porque você está oferecendo aquilo para Krishna, para Deus. É que a gente tem no imaginário oriental, digamos assim, que a gente vê por aí nos filmes, o renunciado sempre é aquele que não tem nada. Né? Então, a gente traz muito isso da gente. Ah, o cara não tem nada, renunciou. Não, ele renunciou. Não está nem aí para isso. Mas não é bem assim, né? É você usar tudo para Krishna, ver tudo como... como ele falou aqui, é energia de Krishna, e que tem que ser usado para aquilo ali. E ele continua. Os restos da comida, de comida, na verdade, e outros artigos oferecidos a Bhagavan são conhecidos como Mahaprasada. Né? Então, prasada também vira meio sinônimo de comida na nossa comunidade, mais ou menos. Mas, na verdade, é qualquer coisa que Krishna tem usado, né? E a gente aceita. Na verdade, tudo é prasada. Nesse âmbito mais amplo, vai ver que tudo aqui é prasada. O seu corpo é prasada. Então, você aceita como prasada tudo. Né? A roupa, tudo que você usa. Isso é um conceito mais amplo. A gente limita um pouco só ao alimento, vamos dizer, prasada. Quer dizer, prasada é mais ou menos você sentar-se com respeito, tem uma... Eu não me lembro exatamente, mas é alguma coisa. Sentar para algo sagrado, é uma coisa, aceitar algo sagrado. A coisa pura, na verdade. Aceitar uma coisa pura, para saber. Você analisar, né, a etimologia de prasada. É um grande infortúnio que você não tenha fé, né, em tais trocas misericordiosas com o Senhor. Aí o Tchudama fala assim, vamos deixar esse tema para lá e retornar ao ponto original da nossa discussão aqui. Qual é o comportamento apropriado entre os Yavanas e vocês, né, os Vaishnavas? Vaishnava Dasa fala. Enquanto alguém permanece um Yavana, nós permanecemos indiferentes a ele. Contudo, quando, né, essa alguém, né, que antigamente foi um Yavana, torna-se um Vaishnava, pela influência do Nitya Sukriti, nós não vamos considerá-lo mais assim.
ficou muito claro na afirmação do padre Mapurana, que está citado no Hari Bhakti Vilas. Aí, tradução. Se alguém considerar um devoto de Bhagavan, a Mani Madhuri fala, pensei que o significado de Mahaprasada era misericórdia. Em geral, literalmente, não, que eu saiba, não é. Não, literalmente. Mas acaba a gente aceitando isso porque é algo que Krishna deixa para a gente de uma forma misericordiosa. Né? Como, de novo, qualquer coisa, né? Uma roupa que tenha sido usada no altar e tudo mais. Né? Então, de novo, não é só o alimento, é qualquer coisa que seja deixada por Krishna, né? Uma guirlanda. E como a gente falou antes, no âmbito muito de uma pessoa mais elevada, ele vai considerar tudo isso aqui. Né? É também misericórdia, né? Porque ele está dando algo que está além da justiça, né? A misericórdia. E também em português, que vem do latim, se não me engano, é corde, coração, é miséria, miséria, que é aquilo que alivia a miséria que está no seu coração. Né? Que eu saiba, a etimologia de misericórdia, significado mais profundo, né? Você aliviar não o sofrimento de uma pessoa, né? A pessoa tem uma empatia e alivia a miséria, habita o coração. Né? Kripa, a gente já falou que Kripa se traduz como Kripa, assim, Karuna. Mas também não deixa de ser. Talvez não seja literal, né? Uma tradução literal, uma coisa, mas tem todo o sentido. Tem todo. Por trás é misericórdia também. Então, tem esse verso do Padma Purana, que ele fala assim, se uma pessoa considera um devoto de Bhagavan como sendo um membro de uma das castas mais baixas, um membro de uma tribo, né, os aborígenes, né, um comedor de cachorro, né, meramente porque o devoto nasceu em tais famílias, ele certamente vai para o inferno. Prabhu, para mim, a Flávia perguntou alguma coisa. Só que foi rápido, não vi. Você pode repetir? É porque eu estou achando o som da sua fala baixo, não sei se Ah, é? pode, enfim. Não sei Deixa se eu ver para tudo aqui. está assim. Para mim, eu estou ouvindo todo mundo normal, não sei se. O povo. Qualquer coisa fala, se ficar mais baixo. Vou tentar falar mais alto. Cadê o negocinho aqui? Está aqui. Ó, câmbio, câmbio. Não. Então, nesse verso fala justamente isso, que se a gente considera a partir do ponto de vista de nascimento, né, um Vaishnava, ele fala que você está destinado a ir para uma região bem desagradável, né? Se Vaishnava é preto, branco, é pobre, tem algum defeito físico, né? Velho, novo, isso não é bom. Como ele fala aqui, né? Vem de uma casta inferior, né? Porque isso acontece muito na Índia, né? Agora não tanto, devido à supremacia bramânica, que acaba não sendo brahmana, né? É engraçado que eles querem tanto ser brahmanas, isso é uma característica que não tem a ver com os brahmanas. Os brahmanas são extremamente humildes. Então, os próprios supostos brahmanas, eles lutam por esse tipo de status, né? Então, não tem nada a ver. A gente pode ver que tem vários, nas histórias dos Puranas, tem várias pessoas de nascimento super baixo, né? Seres demoníacos, e eles se tornam os Vaishnavas. Então, a gente tem que ficar atento para isso também, né? É o comedor de cachorro, né? Tem cachorro quente. Tem gente que comia cachorro quente. O pai comia cachorro quente. Estou brincando que aqui é comedor de cachorro mesmo, aqui é uma
é uma classe muito degradada na Índia antigamente, hoje em dia eu acho que nem tem, que é o Swapacha. E é descrito também outro verso do Haribhakti Vilasa, falando assim: um Brahmana que estudou os quatro Vedas, mas não possui Bhakti, não é querido a mim. Enquanto meu Bhakti é muito, eu gosto muito dele, mesmo que ele tenha nascido numa família, de novo, do Swapacha, ou seja, dos comedores de cachorro, tu vê que eles não são bem, muito bem vistos. Mas é interessante que, mesmo entre os comedores de carne, na cultura védica, é melhor comer cachorro que vaca. Não. Aqui é o contrário, né? Você toca no cachorro aqui, o cara é capaz de te matar. O cara toca no cachorro. No... Agora, comer vaca está normal. Ah, então, né, ele considera mais querido o Bhagavan, né, mesmo que uma pessoa se torne um Bhakta que tenha nascido numa família. Isso não quer dizer que ele continua fazendo esses atos, tá? Tal Bhakta está preparado, está apto, na verdade, né, para receber caridade. E qualquer coisa que ele ofereça deve ser aceita. Na verdade, ele é tão adorado, ele é tão é digno de adoração quanto eu. Né? Vishnu falando, Krishna falando. Então, isso não é muito legal. Né? Aí te dá uma nesse, ó, entendo. Então, um grihasta vaishnava pode ter um relacionamento de casamento, né? Ou seja, pode se casar com uma família, com alguém de uma família yavana, muçulmana. Ele está bem preso a isso, né? Esse rapaz. Vaishnava Dasa, olha, fala, do ponto de vista geral, um yavana permanece em Havana aos olhos da população normal, né? Comum, até que ele abandone o corpo. Então, né, teoricamente, um muçulmano, esse cara vai ficar um muçulmano até morrer, do ponto de vista, né, da população em geral. Isso ele falou desde o começo. Porém, do ponto de vista absoluto, ele não é mais considerado em Havana quando ele é alcança Bhakti. O casamento é um dos 10 tipos de ritos sociais. Se um grihasta Vaishnava, ou seja, não é uma pessoa, né, que está apta a casar, na verdade já um casado nesse sentido, é um ariano, né? Ou seja, se ele está incluído nos quatro varnas, ele deve somente casar dentro do seu próprio varna. Então, como ele falou anteriormente, os Vaishnavas, eles devem acabar aceitando certas regras seculares, né, ou seja, da sociedade, para não perturbar ninguém, não causar nenhum distúrbio. Embora os deveres religiosos associados com os quatro, as castas, sejam de natureza naimitika, temporária, eles ainda assim são recomendados para a manutenção da vida doméstica. Uma pessoa não pode se tornar Vaishnava simplesmente por abandonar os costumes sociais dos quatro varnas. E, às vezes, a gente vê que uma pessoa mais jovem, ela encontra a filosofia Vaishnava e meio que ir de encontro com tudo. Está, né, meio rebelde, não quer fazer isso, não quer fazer aquilo. Mas tudo bem. A gente continua fazendo certas coisas. Né? Às vezes, a gente tem que votar, às vezes tem que cumprir certos deveres familiares, mesmo não achando muito agradável aquilo ali, né? Certas etiquetas você tem que fazer. Isso é uma austeridade também, né? Porque você já vê que aquelas coisas não têm mais nada a ver. Você fica, ah, meu Deus, tem que fazer essa coisa, mas para não perturbar ninguém, né? O Vaishnava, ele tenta não perturbar ninguém. Aliás, se você perturba alguém, é porque você está perturbado. Então, continuando aqui, ok. Os Vaishnavas devem adotar qualquer coisa que seja favorável a Bhakti. E uma pessoa somente pode abandonar os deveres dos Varnas, né, da sociedade,
quando ele se tornou qualificado para fazê-lo por meio de um desapego genuíno. Né? Então, isso é bem interessante. Porque, às vezes, no calor de uma suposta, de uma devoção inicial, na verdade, a gente quer abandonar certas coisas, mas ainda não está apto àquilo ali. Né? É, na verdade, uma fuga. Isso dá problema. E ele continua, então, uma pessoa pode abandonar os deveres dos quatro varnas e tudo que esteja associado a eles, em outro estágio. Né? Varna Dharma, ou seja, esse Varnashrama Dharma, pode ser abandonado, né, facilmente quando uma pessoa se torna... Oh, desculpa, quando ele se torna desfavorável ao Bhaja. Né? Então, você deve seguir, né, certas regras da sociedade. Eu estou passando já para o dia de hoje, né, coisas que você tem que seguir aqui, para, né, tem, né? Ah, porém, se aquilo está sendo prejudicial a Bhakti, se você tem força, você abandona aquilo. Foi desfavorável à tua vida espiritual. O ideal é meio que chutar o Bhaja. Similarmente, um Yavana que despertou a fé em Bhakti tem o direito de abandonar a companhia, né, a comunidade Yavana. Né? Se isso for desfavorável a Bhakti. Né? Então, né, mesmo um muçulmano que ele tem certas coisas ali, talvez certos deveres na comunidade dele, isso já não é tão aplicável hoje em dia, não é tão, mas ainda existe, mas você tem que abandonar aquilo ali, né? Ou seja, se você está frequentando o lugar, aquelas pessoas te aceitam, legal, pô, legal, você vem aqui, bacana, beleza. Mas aquilo está se tornando um impedimento para a Bhakti, aí sim, você tem que abandonar. Né? Ora para Krishna. Eu me lembro, tem uma história de uma menina, que ela nem frequenta mais, mas ela começou a frequentar o templo, entendeu? E a família dela, juntamente com ela, tinha um restaurante, né? E vendia carne e tudo. E ela falou, pô, o negócio tá difícil, porque eu não quero comer carne, às vezes eu tenho que provar, ela tinha que provar a carne lá. E tá vendendo, né, carne. Pior do que comer, né? Porque vender, porque você tá vendendo milhares de quilos de carne, perereu. E, né, aí ela ficou tava nesse dilema, mas foi interessante. Eu até falei, ah, não, tem que olhar para Krishna, para essa situação, né, se Krishna quiser mudar aquilo. E realmente, depois de uns meses, a família vendeu o restaurante, aí ela começou a cozinhar, né, só coisa vegetariana, bem legal. Então, é um exemplo, né, que às vezes a coisa, aquilo ali está me atrapalhando, mas ela estava presa por aquilo ali, né, porque foi acontecer meio de repente a suposta conversão dela, né, digamos assim. E ela estava enfrentando esse dilema. Então, ele continua. Suponha que um Vaishnava é um ariano que está qualificado a abandonar os quatro varnas. E o outro Vaishnava é um Yavana, que está qualificado a abandonar sua comunidade. Ambos, né, largaram a sua vida comum e agora são irmãos no que diz respeito à realidade espiritual. Então, já não sei. Srila Prabhupada, ele falava, é interessante que ele fala, não, o Vaishnavismo é a verdadeira Nações Unidas, né? Porque reuniriam pessoas de qualquer lugar com um único objetivo, né? Sejam africanos, sul-americanos e assim por diante. Porque uma vez, se eu não me engano, ele foi... Era um evento das Nações Unidas, mais externo, e ele foi dar uma palestra, assim, ele falando isso. Contudo, esse princípio de rejeitar o Varna Dharma não se aplica a um Grihastha Vaishnava. Um Grihastha Vaishnava não deve abandonar a sociedade doméstica até que ele esteja plenamente qualificado a fazê-lo, mesmo que seja desfavorável à Bhaja. Né? Então, ele já está dizendo aqui, ó, se você tem, né, família e tudo aí,
tem que meio que segurar as pontas, segundo ele aqui. Contudo, ele pode facilmente abandonar essa sociedade mundana quando ele está firmemente apegado, né, e cheio de afeto por aquilo que é favorável à Bhajana. Não, desculpa. Contudo, ele pode facilmente abandonar a sociedade mundana quando um apego forte, uma afeição por aquilo que é favorável à Bhajana desperta em seu coração. Desperta em seu coração. Então, ele vai citar dois versos da Gita que vão para corroborar isso aí, né? Desculpa, o primeiro é do Bhagavata. Também é o Dava Gita. Ambos são Gita. Esse, o 11 é o Dava Gita. Fala assim, Krishna diz, nos Vedas, eu dei os deveres para os seres humanos, explicando o que é, quais são os atributos positivos e quais são as coisas negativas. Devemos considerar como sendo o melhor dos sados aquele que conhece tudo isso, mas abandona seus deveres para adorar-me de forma exclusiva, com convicção firme, né, que toda perfeição pode ser alcançada apenas por bhakti. Shraddha, né? É isso, né? Tem Shraddha, tem um verso que fala que é uma definição de Shraddha é que você abandona tudo para servir a Krishna e todas as outras coisas elas vão ser realizadas naturalmente. Né? Você não precisa fazer duas coisas diferentes. Beleza? Isso é corroborado também com a conclusão da Gita, né, o 18.66, o famoso Sarva Dharma Parityaja Manekam Sharanam Vraja Ahantam Sarva Papibhyo Mokshay Shami Mashuchaha. Ele fala, né, abandone todas as variedades de Naimitika Dharma. Quando ele fala esse Dharma aqui, né, são os Dharmas mundanos, claro. Prabhupada, por favor, o senhor pode falar mais sobre esse ponto de não abandonar o Grihastashrama, mesmo que essa... Opa! Não abandonar o Grihastha Ashrama, não abandonar certas regras sociais. Né? Abandonar, ou seja, se uma pessoa é casada, tem a sua família ali certinho, ele está falando aqui que, mesmo que seja um pouco desfavorável a coisa, a situação, você não deve abandonar porque pode prejudicar o núcleo familiar. Né? Porém, depois ele logo ele fala, né, se a pessoa já chegou num nível mais avançado de fé, aí sim ele pode abandonar aquilo ali com muita educação, claro. Né? Então, quem tem família... ou seja, a nossa família toda, só o pequeno núcleo, né, ou seja, marido, mulher e filhos, pode ser todo mundo vacinado, como para boa ali. Mas, de repente, a família não é, ou seja, a mãe da esposa, o pai do rapaz, né? Consequentemente, avô, avó, isso assim. Então, às vezes, certas situações você tem que enfrentar aquilo ali, né? Às vezes tem certas obrigações sociais. Então, você vai levar, se aquilo for tranquilo, beleza, não tem problema. Tem que fazer um pouquinho, às vezes não é muito agradável, mas numa coisa que está impedindo você. Não está destruindo, está bate, né? Então você leva, encontra, faz um H, né? O famoso H. Agora, se for muito, né, ele falou que, no primeiro momento, ele fala que, mesmo se for desfavorável, você tem que continuar fazendo essas coisas. Porém, depois ele fala assim, né, você pode facilmente abandonar isso quando aquilo ali já meio que se torna insuportável, né? E você já avançou muito espiritualmente. Então, você tem força para abandonar aquilo ali. Não é uma coisa artificial. Ou seja, quando tem aquele parente mala mesmo, que é... Porque tem gente que parece que tem... faz questão de te derrubar, né? Fica te provocando. São pessoas desagradáveis. Que às vezes, a pessoa não segue nada que você segue, nem aceita aquilo ali, mas é uma pessoa educada. Ela respeita. Ah, não, ele quer assim, tudo bem. Eu não concordo, acho meio loucura. Mas eu respeito o posicionamento dele. Então, dá para levar tranquilo. Né?
pessoas, assim, situações. O ideal mesmo é você orar para Krishna, para aquilo ali seja mudado, né? Porque está atrapalhando o teu bhajan. Então, você pode orar para Krishna, para o Gurudev. Ah, pô, Gurudev, não está ruim, é que está atrapalhando essa situação aqui, tá? Como o caso da menina que eu falei, né? É interessante. Espero ter respondido. Então, ele cita esse último verso, que é abandonar tudo. Sarva dhamma parityaja, manikant charanam vraja, hantam sarva, papibhyo makshay shami machucharam. Ah, como nesse verso ele está falando, que abandona todo esse tipo de dharma e se rende simplesmente a mim. Hantan sarva, sarva papibhyo, que é interessante, que você não vai incorrer numa falha em não seguir o varnashram. Né? Hantan sarva papibhyo, papam, são os pecados, né? Aham, eu vou te livrar, né, de todo. Os papas, não tem problema, conta, deixa que eu pago a conta. Então, você não incorre numa falha secular, né, na falha de não seguir esse sistema. Como é que hoje esse sistema ali, praticamente inexistente, né? Kali Yuga, tudo é muito bagunçado, especialmente nos países ocidentais, né? Mas fica válido acesso às regras de sociedade que a gente tem aqui, né? E ele também cita depois o Bhagavatam 4. Bhagavan concede sua misericórdia àquela diva que... De novo, Bhagavan concede sua misericórdia àquela diva com a qual ele está satisfeito por causa da sua rendição, sua entrega, né? Com a absorção completa de suas faculdades internas. Ou seja, não só externamente, ele se entregou externamente, internamente. Nessa hora, a diva pode abandonar todos os costumes sociais, todos os rituais religiosos prescritos, inclusive nos Vedas, né? Então, para abandonar essas coisas, a gente já tem que estar num nível muito elevado. Muito elevado. Né? Então, por isso também que esse é um dos últimos versos da Gita. Krishna fala um bocado de coisa para Arjuna. Né? Falou, são 18 capítulos. Ele praticamente fala aqui 17 e 75% da Gita e já tá no final, né? 75% do outro capítulo, que é o 1866, termina em 1870 e pouco. E é só aí que ele fala que você tem que abandonar, depois explicar tudinho, né? Então, às vezes, quando a gente é muito afoito, a gente não vê aquilo, se deslumbra com essa filosofia, a gente quer abandonar tudo na hora, né? E a gente vê que raramente isso dá certo. Óbvio que tem pessoas que já vêm preparadas, tem o Nitya Sukriti muito forte, como a gente está falando aqui, né? Então, pode acontecer, mas é raro, é bem raro isso acontecer. E aos poucos, a gente vai aos pouquinhos. É que nem honrar a prasada. É, vem prasada, tem aquele prato, vem, boleto, a gente está ávido para comer, só que está muito quente, está pelando. E, como a gente falou, tem muitas vezes o costume de comer com as mãos, né? Então, se você põe logo o dedo ali, né, com aquela avidez, queima teu dedo, queima tua língua. E quando queima a língua, né, a gente não tem mais gosto. Aquelas células papilares ali, elas ficam queimadas, você perde o gosto. Então, você vai aos pouquinhos, não só para a prasada, que é contra a etiqueta. Você vai aos pouquinhos comendo pelas bordas. Quando vê, você comeu, teve gosto e acabou o prato. Então, óbvio que o ritmo, cada um tem um ritmo. O meu pouquinho pode ser rápido para uns e vice-versa. Então, sempre o ideal é ir aos poucos fazendo a coisa. O Gurudev falava, dire, dire. Dire, dire, ó, vai devagar, tranquilo, vai tranquilo.
vai fazendo suas coisas. Quando, às vezes, um discípulo estava muito apaixonado, querendo largar tudo, mas não tinha condição, ele tire, tire. Vai aos pouquinhos você vai alcançando lá. Vai conquistando cada espaço, assim por diante. Vai tranquilo. E não abandonar tudo, porque mais tarde é pior, às vezes. Eles chamam, na Gita, eles chamam de Vantashi. Vantashi é aquele que engoliu o próprio vômito. Ou seja, eles falam isso porque a pessoa que, né, vomitou, ele expeliu, né, expeliu aquilo ali, e agora ele tem que engolir aquilo que ele tinha expelido, né, que supostamente tinha renunciado. E é bem ruim. Esse é bem graphic que eles chamam. Porque quando você tem que engolir tudo aquilo ali, você ainda é criticado, né? Mas a pessoa supostamente renunciou algo, é tudo, ó, legal, renunciou. Entendeu? É quando ele vai ver, viu? Eu não falei que isso estava errado. Agora você tem que fazer tudo de novo. Eu sabia que eu não ia dar certo. Isso é loucura, esse negócio de renúncia. Então, o Tio Dharma, ele continua. Luciano, estamos aquecendo os motores ainda? Exatamente. A gente ainda está. Pô, se estiver aquecendo, já está bom. Está bom demais se estiver aquecendo. Se estiver, a gente está até meio frio. Mas é isso aí, né? Em frente e avante. O importante é não parar. Tem até um. Arivô, Luciano. Tem até uma palestra meu Gurudeu também que ele fala que é justamente isso, né? Ele fala que já é o final da história. Ele fala que ele diz que tem os discípulos. Ele faz uma comparação, uma pessoa no deserto. Uma pessoa que está no deserto. No deserto você só vê areia, você não sabe se está indo para lá ou para cá direito. Você fica meio perdido, não tem ninguém para te ajudar. Ele fala assim, nunca, nunca pare. Nunca pare. Né? O segredo é esse, nunca parar. E ele diz uma coisa bonita, que ele fala assim, se eu vir que alguém está longe dos Vaishnavas, que está sozinho, mas continua fazendo seu bhajan, continua firme, fala assim, eu mesmo mando meu coração a ele. Eles comparam com uma flor no deserto. Deserto do árido, aí tem uma flor. Chama mais atenção que uma flor no meio de jardim. Então, diz que as abelhas Vaishnavas, né, elas sentem esse aroma, mesmo estando muito longe, que essa flor está aberta. Mesmo que essa flor esteja no deserto. Uma vez vi uma menina, uma Vaishnava também, comentando uma coisa interessante, que ela estava assistindo um especial da África, sei lá o que que é. Acho que isso antes de se tornar devota, não sei. Enfim. E que tinha uma planta, uma flor, não me lembro agora, que ela brotava, parece que anualmente. Ela não morria. E quando ela ouvia já o trovão, que chovia muito pouco nessa região. Quando ela ouvia já o trovão, ela só de ouvir o trovão, ela começava a abrir, ela começava a crescer muito louco. Né? Essa coisa. Os cientistas estavam estudando essa planta, que ela já começava só de ouvir o trovão. Né? Ela criava aquela esperança. Era uma palavra que ela estava dando sobre esperança, tudo mais. Então, quando ela ouvia o trovão, ela já começava a abrir porque ela sabia que ia chover. Muito legal, né? Então, esse trovão distante, né? Ainda não estava chovendo. A gente tem que ser meio assim, né? Só de ouvir o trovão de Harinama, essa promessa, né? Que na verdade os gurus dão, falam, isso vai me manter vivo durante essa vida desértica, né? É o trovão, eu não sei, não vi. Não sei ainda, não sei. Eu estou acreditando numa promessa, né? Por causa desse ribombar. Tony Truante, é ali. Eu permaneço ali, esperando a chuva cair. Aí Tio Dharma fala assim:
Ah, você pode comer, beber água e conduzir outras atividades com o Yavana? Ele firmou nesse ponto, né? Que realmente se tornou um Vaishnava. O Vaishnava Dasa fala assim, um Vaishnava renunciado, que é indiferente a todas as restrições sociais, é conhecido como Nirapeksha, né? E ele pode honrar uma prasada com tal Vaishnava, não tem nenhum problema. O Grihastha Vaishnava não pode sentar e comer com ele no contexto, né, de social, relacionamentos familiares, né? Mas não existe tal objeção quando isso vem acontecer que você está honrando Vishnu Vaishnava. Na verdade, isso é seu dever. Em suma, o que está acontecendo aqui? Eu acho que todo mundo já percebeu que algumas regrinhas sociais você observa para justamente não perturbar ninguém, não criar uma celeuma, uma briga na sociedade, mas internamente você tem que ver que a pessoa é um Vaishnava, né? Seja qual classe que ele venha. Né? Mas, de novo, isso aqui não é tão vigente aqui para a gente, né? Não é uma coisa que aconteça tanto. Pensando no Brasil, que tem essa miscigenação, essa mistura, então, aqui é mais, acho que é mais econômico mesmo. Existe mais uma discriminação mais econômica e outras coisas. Mas não importa, né? A pessoa vem e não causa nenhum problema. Então, um rapaz que ia lá no templo, perereu, perereu, e ele acabou virando mulher, né? E a gente sempre falava, não tem nenhum problema. O cara vinha, honra prasada, né? O problema é que ele perturbava, né? Era uma pessoa que estava perturbando o Bhajan, né? Ele tinha um temperamento muito difícil, né? Mas não importa, né? A orientação sexual, a classe. Na verdade, pode ser Vaishnava de várias formas. Agora, no momento que perturba, né, a gente não pode conviver com uma pessoa assim. Mas não tem nenhum problema. Parece que tá. Na verdade, o Vaishnavismo, ele é muito abrangente, como Mahaprabhu, né? Ele aceita todo mundo. Ok. Então, ele continua perguntando, por que os Yavana Vaishnavas não são permitidos adorar e servir as deidades nos templos Vaishnavas? Também não acontece aqui. É uma ofensa referir-se a um Vaishnava como um Yavana, simplesmente porque ele nasceu em determinada família ali, né? Todos os Vaishnavas têm o direito de servir a Krishna. Se um Grihastha Vaishnava serve a deidade de uma forma que ele quebra as regras do Varnashrama, ele é considerado como sendo falho a partir do ponto de vista material. Os Nirapekshas Vaishnavas não são requeridos, não se pede a eles que adorem a deidade, porque isso seria um obstáculo à sua qualidade de serem livres de todos as dependências e todas as coisas, os requerimentos externos. Eles permanecem ocupados em servir Sri Radha Vallabha, né, Radha Krishna, por meio do serviço levado a cabo por sua forma espiritual concebida, ou seja, Manasi Seva. De novo, isso aqui não se aplica muito à nossa realidade agora, né? Mas, né, ele fala que o dever de adorar a deidade são para os grihastas, os nirapekshas, aqueles completamente renunciados, eles nem precisam, nem fazem isso. Eles fazem manasi seva, seja um seva interno. Eles adoram internamente a deidade, né? Eles estão em outro nível. A adoração à deidade, em geral, é mais para os grihastas, né? Inclusive porque tem que parar, né? Tem que ficar ali. Apesar que a gente vê os Goswamis, eles têm isso.
Mas, em geral, quando você adora a deidade, tem que ter um lugar, tem que ter uma regularidade. O Nirapeksha, esse pessoa completamente enunciada, ele está ali para lá, não tem posse, não tem nada. Né? O que que ele vai oferecer, né? Além dele mesmo, que é o mais importante. Então, essa coisa de templo é mais para a gente mesmo, né? Que está mais ligado ao mundo. O tio Dama fala, ah, entendi. Agora, por favor, me fala sobre os brâmanas. Existem dois tipos de brâmanas: aqueles por natureza e aqueles por nascimento. Aqueles que são brâmanas por natureza devem ser respeitados pelos seguidores de todo o sistema filosófico, porque eles são praticamente Vaishnavas, não? Eles são brâmanas por natureza, ou seja, que têm as qualidades brâmanicas naturalmente. Aqueles que são somente brâmanas por nascimento, para aqueles, né, que são brâmanas apenas por nascimento, são dados respeitos convencionais que se dá para todos, né? Isso também é aprovado pelos Vaishnavas. A conclusão do Shastra nesse tópico é expresso no seguinte verso do Bhagavata, número 7. Bhagavata 7, né? Um Bhakta. Opa, de novo aqui os sapachais, os comedores de cachorro. Um Bhakta que nasceu numa família de cachorro, né? Mas que dedicou sua mente, palavras, atividades, sua riqueza aos pés de lótus de Krishna é superior ao Brahmana, que tenha todas as 12 qualidades brahmânicas que a gente já viu. Mas que seja avesso, né, aos pés de lótus de Sri Hari, cujo umbiguinho, né, tem a forma de um lótus. Tal Bhakta pode purificar a si mesmo e a toda a sua família, enquanto o outro, né, que é orgulhoso, não pode purificar nem a si mesmo. Aí fala assim: ó, essa é a minha opinião. Então, é aquela coisa, né, do convencional, aquela pessoa que tem às vezes, as vestes de um sacerdote, não pode morar num templo, numa igreja, não importa, mas não tem essa qualidade, né? Então, de novo, o importante é ter a qualidade e não o externo. O Dharma fala assim, Shudras, que é a quarta classe, que a gente já sabe, não estão capacitados a estudar os Vedas. Então, como é que um Shudra estuda os Vedas quando ele se torna um Vaishnava? Ele, rapaz, ele está batendo muito nessa tecla. Vaishnava dá assim, a partir do ponto de vista absoluto, quando uma pessoa se torna um Vaishnava puro, ele automaticamente alcança o status de, desculpa, de um Brahmana. Então, todo Vaishnava mesmo é um Brahmana, nem todo Brahmana é um Vaishnava, né? O Vaishnava, ele alcança o status brahmânico pelas suas qualidades, mesmo que ele seja mais caidaço, assim, né? De nascimento. Sempre use o exemplo de Haridasa Thakura, né? Que ele nasceu numa família muçulmana. Ele nem entrava no templo de Vishnu, em Jagannath, nem o templo ele entrava hindu. E ele também, como a gente falou, acho que até da outra vez, ele era rejeitado tanto pelos muçulmanos quanto pelos hindus. Então é a posição ideal mesmo, para quem, né? Ninguém gosta dele, entre aspas. Mas é interessante que ele fez uma cabaninha, quando Mahaprabhu estava em Jagannath Puri, ele fez uma cabaninha um pouco longe, assim, pouco afastada do templo de Jagannath Puri. E Mahaprabhu ia todo dia levar prasada para ele. Olha que legal, né? Porque, olha, os caras que se achavam meio assim, pererão, eles iam ver Jagannatha. Eles iam até o templo ver Jagannatha. Já Jagannatha ia ver Haridasa Thakura. Olha que legal, né? Então, aqueles que eram meio assim, metidinhos, óbvio que nem todos, eles tinham que caminhar até o templo de Jagannatha, ter o Darshan de Jagannatha, inclusive em certos horários. Mahaprabhu
Ou seja, é como se o próprio Jagannatha saísse do altar e fosse até o verdadeiro templo, que é o coração dos Vaishnavas, como ele fala, né? Vishnu fala que eu não estou no templo, eu não estou no lugar, mas eu estou aonde? Onde é que eu estou? Onde é que eu habito? Eu habito no coração dos Vaishnavas. Então, ainda levar para a sala para ver. Quando você vai no templo, é costume na Índia, você leva oferendas para Jagannatha. Agora, Jagannatha pegava suas oferendas e levava para Haridasa Thakura, né? Muito bacana. E ele não fazia questão, né? O Haridasa Thakura, ele não... É, foi ele, o Sanat... Não, foi Sanatana Goswami. Sanatana Goswami. Que uma vez ele chega para Mahaprabhu, porque ele também se envolveu, né, com os muçulmanos. Ele chegou a ser ministro. Não, mas... E ele chega, diz que com os pés todos cheios de bolhas. A Mahaprabhu diz: "Tô, Sanatana Goswami está cheio de bolhas." Porque ele se recusou, né, o Sanatana Goswami. Você lembra que ele falou aquele negócio de tocar no muçulmano, já ficar impuro? Então, ele, em vez de ir pelo caminho tradicional, pela rua, onde várias pessoas iam para o templo de Jagannatha, ele foi pela praia, que é mais longo, e estava muito quente. Então, ele foi pela praia descalço e o pé dele encheu de bolha. Aí, quando o Mahaprabhu viu aquilo ali, né, perguntou, ele falou: "Não, que eu não queria ir pelo caminho tradicional, que alguém pode tocar em mim e se tornar impuro, né? Então, não quero. Aí foi pelo caminho mais difícil. Aí Mahaprabhu abraçou ele. Eu falei: "Agora você tá me purificando, né? Com o seu toque, qualquer um que tocar, que te ver, vai se purificar." E eu mesmo, e ele abraça, né? Mahaprabhu abraça. Muito bonito. As histórias de Mahaprabhu são bonitas. Então, ele pergunta isso aí, né? Os Vedas são divididos em duas seções: instruções a respeito da realização de karma, né? E as instruções a respeito da verdade absoluta. Aqueles que estão qualificados como brahmanas, no sentido mundano, né? Estão capacitados, elegíveis, a estudar os Vedas, que promovem karma. Não. E aqueles que são brahmanas por qualidade, por qualificação espiritual, estão qualificados a estudar os Vedas que promovem tattva. Isso é legal. Não. Então, teoricamente, uma pessoa que não nasceu numa família brahmânica não vai estudar, não está qualificado para estudar karma. Ótimo, né? Aquelas sessões que têm a ver com karma. Porém, eles são qualificados, mais que qualificados, né, a estudar a sessão que lida com as coisas espirituais, com o bhakti, né? Isso é bem bacana. Até melhor que a gente tem menos trabalho, vai direto onde a coisa interessa. Os Vaishnavas puros podem estudar e ensinar os Vedas que promovem a verdade espiritual, né? Não importa em que casta eles tenham nascido. Isso é praticamente observado, né? Que eles fazem isso. É dito na Brihad Aranyaka Upanishad, eles citam um versinho, né, que fala assim: um brahmana é uma pessoa sóbria, espiritualmente iluminada, que claramente conhece para Brahma, ele conhece, né, com todas as suas letras, e serve-o por meio de Prema Bhakti, que é uma manifestação do conhecimento mais elevado. E ele cita de novo a mesma Brihadaranyaka Upanishad, dizendo que fala assim: ó Gargi, aquele que abandona esse mundo sem conhecer o ser imperecível supremo, Sri Vishnu, é uma pessoa perversa, desgraçada. Enquanto que aquele abandona esse mundo, conhecendo esse ser supremo, é reconhecido como um brahmana. Né? Não importa onde ele nasceu. Manu, que é aquele autor do Manusmrita, um dos primeiros seres, né, humanos, Manu disse o seguinte em relação àqueles que são brahmanas por
Vyavaharika. Você lembra Vyavaharika? Ou seja, considerações sociais. Ele cita também um Brahmana, um Kshatriya, um Vaishya, se tornam duas vezes nascido pela investidura do cordão sagrado. Né? Duas vezes nascido, a gente chama Dvija. São os Brahmanas. E diz que eles nascem, né, do corpo ali, e depois tem um segundo nascimento, que é quando eles são iniciados, assumem Diksha e usam o cordão sagrado. E isto os prepara para estudar os Vedas. Né? Esses três são duas vezes nascidos por meio dessa Brahma Upavita, né? Que é esse cordão brahmânico. Se um Dvija, se esse duas vezes nascido, falha em estudar os Vedas após receber o cordão, e ao ver disso estuda outros temas, tais como economia, ciência, lógica, ele e sua família rapidamente se degradam nessa vida, né, ao estágio de Shudras, mesmo que ele tenha, né, recebido toda essa iniciação, pereréu, pananã, eles se degradam no estado social. E ele ainda cita Shvetashvatara Upanishad, explicando a elegibilidade das Vedas que promovem a verdade absoluta. Yasya deva parabhikti, yata deva tata guru, tasya ite katitahi atara, Prakashante Mahatmanaha. Todas as verdades confidenciais escritas nesta Upanishad serão reveladas àquela grande alma Mahatma que tem a devoção transcendental exclusiva tanto por seu guru quanto para Bhagavan. Né? Então, ele não fala aqui que você precisa ser Brahma e assim por diante. Está quase chegando a hora, só falta uma folhinha, metade da folhinha, um pouquinho, a gente acaba esse capítulo. A palavra Parabhakti, né, nesse shloka, nesse verso, significa Shuddha. Bhakti. Pará é muito elevado. Né? Eu não quero elaborar mais sobre esse tema, né? Já até cansou. Você deve entender isso por si mesmo. Né? Em resumo, aqueles que têm fé em Ananya Bhakti, ou seja, Bhakti exclusiva, estão elegíveis a estudar os Vedas, que promovem essa verdade espiritual. E aqueles que já alcançaram Ananya Bhakti são elegíveis para ensinar aqueles Vedas. Então, o Tio Dharmani fala, então, vocês concluem que os Vedas que promovem Tattva ensinam somente Vaishnava Dharma e não outra religiosidade? Vaishnava. Dharma é um, não é dois, três, né? E ele também é conhecido como Nitya Dharma ou Vaishnava Dharma. Todas as outras formas de Naimitika Dharma ensinados nos Vedas são simplesmente degraus que levam à verdade, à religião verdadeira, eterna. Krishna diz, no Bhagavatam, de novo, da Bhagavad Gita, né, o 11, Bhagavan diz assim, os Vedas contêm instruções sobre Bhagavata Dharma. Na hora da aniquilação, né, esta mensagem foi perdida pela influência do tempo. Quando, no começo da próxima criação, conhecida como Brahma Kalpa, acontece, eu novamente falo esse mesmo conhecimento, essa mesma mensagem védica para Brahmadi. E depois ele ainda cita Katha Upanishad, muito legal, né, nos detalhezinhos, né, que ele está citando só o Upanishad, que o outro falou que Bhagavatam, talvez não acreditasse muito Bhagavatam, mas ele está citando só o Upanishad, que é védico, né? O outro também é, mas para alguns puristas não consideram muito. Eu agora, ele cita o verso da Katha Upanishad. Eu agora vou descrever, resumidamente, a verdade máxima que todos os Vedas repetidamente descreveram como sendo objeto supremo de obtenção. Essa morada de Vishnu o destino último, o destino máximo para todos. Existem também muitas outras evidências do Shastra.
A partir desse ponto da discussão, a face, as faces de Devi Vidyaratna e os seus companheiros assim, ficaram emaciadas, pálidas. E o entusiasmo daquelas pessoas que estavam ali, dos professores, meio que arrefeceu. Era quase 5 da tarde. Então, todo mundo concordou adiar essa discussão, né? E esse encontro acabou. Os brâmanas panditas foram embora, entusiasticamente, né, louvando a erudição de Vaishnava Dasa. E os Vaishnava Dasa foram para os seus lugares fazendo o quê? Cantando Harinama. Aí acaba o capítulo. Né? Ou seja, ele foi lá naquela tentativa de entender, achando que os Vaishnavas estavam errados, porque estavam considerando que o Muçulmano estava criando uma perturbação social. E os Vaishnavas, né, o resumo da história, botaram logo o Vaishnava Dasa, que era fera, e que com muita delicadeza, muita educação, derrotou a todos com evidências xástricas. Né? Ou seja, aqueles caras, os professores eruditos, assim, ficaram super felizes nesse sentido, porque viram que eles não eram meros fanáticos, né, que acreditavam em qualquer coisa, que tinha por trás deles as injunções dos Vedas, e eles saíram ganhando Sukriti, que estava elogiando o Vaishnava Das, que é um Vaishnava de primeira linha, e os Vaishnavas não carregaram aquela discussão, o cara é chato, não sei o que lá, eles foram embora o quê? Harinama, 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 Evakevalam. Calam na cena, na cena. Saiu cantando, na boa, na dele, continuou sua vida. Isso não influenciou ele, seu bhajan, nem nada. Né? Então, é isso. Se alguém tiver alguma pergunta, alguma história aí, a gente vai entrar próxima segunda, em capítulo 7, Nitya Dharma e existência material. Né? A Neida. Neida sempre presente. Jai Prabhu, Hare Krishna. Hare Krishna. Olha o Lokanath aí. Com gratidão. Sua banca, o Dava. Ontem não deu para fazer exposição porque estava o tempo ruim aqui. É, choveu? É. Ah, ainda continua ainda. Assim. Tem que arrumar uma super tenda. É. Mais tarde, quem sabe. Uh-huh. Vai crescer e botar um tendão. Tendão. Então, beleza. Gratidão para o Bolo. Se preparem, que depois a coisa vai ficando mais difícil. Né? Ele vai entrando já em prema lá para o 30º capítulo mesmo, já quase ficando 30º, então é difícil. Mas é assim mesmo. A gente vai tentando. Ih, tem um eco aí, rolando um eco. É o eco é Dwani. Ele fala que Dwani é Joy, né? O Gurudev que Joyce, chama Dwani, é. Legal, hein? Olha ali o Lokanatha, a parede do Lokanatha, Chiquereze, né? Cheio de ilustração bonita. Então, muito obrigado aí, minhas reverências. Eu que agradeço. Ei, Sri Irada. Hare Krishna, Prabhu. Tô saindo, fui. Okay. Vai com Deus, meu filho. Boa semana a todos, Haribol. Igualmente, Radei.